Nós vamos primeiro fazer o nosso nossa operação especial do Cabaforró, onde vamos transportar as pessoas da Orla para cá e vamos transportar dos bairros também para o local da festa do Cabaforró. Vamos fazer isso durante toda a noite, né? Trazendo e retornando para as casas durante todos os dias do Cabaforró. E no dia 26, segunda-feira, logo após o Cabaforró, nós damos início à nossa operação normal, com todas as linhas funcionando a partir das 5 da manhã até as 23 horas. E a gente espera que tudo aconteça bem, porque tudo foi pensado para isso, muito esforço ainda, muita coisa ainda para ser feita até lá, mas a gente tem assim a certeza que nós vamos vencer e que nós vamos ter, já a partir do dia 21, as pessoas poderão, quem vai para o Cabaforró, lógico, vão poder experimentar a segurança, a tranquilidade que o transporte coletivo vai dar, né? Você deixa seu carro em casa, quem tem carro, quem não tem carro, pega o buzu e vai tranquilo também, vai voltar para sua casa sem nenhum problema, tanto aqui como na sede, ou quanto aqui como na Orla. E no dia 26, operação normal.